Lucas! Deu certo! Pois é, ó, eu tô esperando essa ligação, ó, tempão já. Quer dizer então que você tá no futuro? Não, depende, você tá em que ano aí? Eu tô em 2020. Então é você que tá no passado. Você tá com o aplicativo da NASA, não é isso? Pô, eu achei que era só em 2021 que eles iam lançar esse aplicativo. Não, não, já lançou. Mas, cara, eu te confesso que eu não tava acreditando muito, não. Achei que fosse hora, sabe? Fazendo hora com a cara da gente. Porque você imagina, um aplicativo que permite você conversar com você mesmo, só que no futuro. É genial, pois né? É genial. Não, mas espera aí. Se eu tô conversando com você, então você... Eu sou você amanhã. 2045 vai ser mais exato, não? O que foi? Ah, é isso aí. É isso aí que você está vendo. Um homem inventou um aplicativo para falar com ele mesmo no futuro, mas não inventou a cura da calvície até hoje. E, ó, vou dizer uma coisa. Tem um produtinho que vão inventar em 2022. Não compra aquilo, não. Não compra aquilo, não, porque eu sou a prova viva que aquilo não dá certo. Ai, meu Deus. Não, não, mas não é só isso também, não. É, deixa para lá. É só isso. Eu sei o que é. É essa tendência a engordar que você já conhece aí, né? E, ó, 2020, eu lembro que piora o negócio. Porque esse negócio de quarentena, que eu tô no dedo de casa só comendo. Fala aí, que mês de 2020 você tá? Já começou a quarentena? Ah, já. Já começou. Tem uma semana que eu tô em casa. É, a ideia é a gente ficar mais quietinho, né, de quarentena durante 2 semanas. Para evitar a curva, né? Crescer. E é isso, mas tá tranquilo. Eu já separei uns livros para ler, tô fazendo aula online, sabe? Fazendo ginástica. Aula! Online. E live. Live tem demais. Live de tudo. São 3 horas. Tá empolgado, da tarde, hein? 3 lives hoje. 6 lives? Nossa! Não, 3. Mas até o fim do dia eu acho que eu chego numa 6. Aqui, mas eu tô te ligando para falar, inclusive, para te perguntar, como é que termina essa história toda de quarentena? Porque tá tranquilo, mas a gente fica ansioso, né, para saber como é que termina essa invenção da vacina do corona, se vai ter um grande evento, se vai ser sem graça, como é que vai ser? Eu não sei. O quê? Não sei. A quarentena não acabou ainda, não? Como assim a quarentena não acabou? Você não tá em 2045? Sim, quarentena ainda não acabou. Você achou que você ia engordar assim com 2 semanas de quarentena, filha? É muito tempo, ó. Muito tempo juntando isso aqui. Ô Barbosão, por falar nisso, faz um favor assim pra mim. Dá uma levantadinha rapidinho, por favor, só pra eu ver o shape, né? É mesmo, né? Ó. É. Ó. Ó. Minha tô aqui. Senta! É seu. Senta! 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 Isso! Vai acostumando! Vai acostumando! Meu Deus! E ó, vou dizer uma coisa pra você. Nem adianta achar que ah, eu vou impedir que isso aconteça, que as academias vão ficar tudo fechado. E quando abrir, eu nem lembro quando que abre, vão só os marombas, mais marombas que vão poder frequentar, viu? Vai acostumando. Não é possível que não inventaram vacina. Eu tô em casa há 1 semana e o mundo todo já tá numa corrida para inventar vacina. Estados Unidos, China, o próprio Brasil. O Brasil? O Brasil fica fazendo meme, que eu... Cara, é mesmo, cara. Cara, eu morava no Brasil. Não, eu nem lembrava, que saudade do Brasil. Como você morava no Brasil? Não, peraí. Você não sou eu? E eu tô de quarentena. Então, como é que eu, de quarentena, fui parar em outro lugar? Que é isso? Não tô entendendo. Não sei se eu conto. Agora você conta. Você já começou com essa história toda aí? O Brasil acabou, meu amigo. Existe mais, não. O Brasil foi dividido em uns 15 países. É. O único lugar que ainda chamam de Brasil é ali perto da Bahia, que eu esqueci o nome. É. Ah, mas é só lá que chama mesmo. Nem é um lugar muito grande, não. É. Não, peraí. Então, além de quarentena, o Brasil, nesse meio tempo, foi destruído também. O que a gente pode fazer para evitar isso? Ah, tá, eu vou desligar, que eu vou pra rua. Não vai pra rua. Não vai pra rua. Fica em casa. O que você tem que fazer é ficar em casa. No máximo, sair na janela e bater uma panelinha.
Porque esse negócio de ir pra rua é que fez o corona lastrar, aí todo mundo começou a morrer, aí fez protesto, voltou todo mundo pra casa. Aí fez mais protesto, vai todo mundo pra rua. E nesse vai pra rua, vem pra casa, nós já estamos há mais de 20 anos nesse negócio. Eu não tô aguentando mais ficar preso aqui nessa casa. Porque essa casa aqui é muito apertada pra você ficar esse tempo todo. Peraí. Por falar nisso, sua casa é uma garagem? O que é isso aí? É, o que deu para alugar, né? Ô, amorzinha, você quis fazer teatro, não foi? Pois é o que dá para fazer. E teatro não tem mais, não. Inclusive, ó, esse negócio de live não dá dinheiro, não. Vocês ficam fazendo live não dá dinheiro, não. Vocês têm que batalhar pro teatro reabrir pra gente poder comprar alguma coisinha, né? Porque aí não fala mal da nossa casa, não, hein? Isso aqui é um... É feinho, mas é um conforto. Não é, não? É, tem, né? Mas pelo menos eu vi que você colocou aparelho, né? Tá cuidando do dente, tá... Coloquei em 2022. A mulher falou que ia durar 6 meses de aparelho. Já tem quantos anos? Mais de 20 anos. Não tinha, toda vez que eu vou lá, tem que apertar esse trem. Mas você está pagando manutenção todo mês? Não, é manutenção online. A gente liga a câmera, aí ela vai ensinando o negócio e vai apertando. Oh, meu Deus. Não é não? Agora, o ruim é que garra. Até hoje. Os bolos que a mãe faz até hoje. Inclusive, deixa eu te falar. Aproveita, então. Aproveita e fala. E fala com a mãe. Para parar de fazer esses bolos gostosos no café da tarde, fazer tropeiro no almoço, que é isso que está engordando a gente. Chama ela aí agora. Mãe! Chama a mãe! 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 Peraí. Mãe! Oi! O que a senhora fez no café da tarde? Fiz bolo! Quê? Fiz bolo! Não come! Não come, pelo amor de Deus! Não. Isso. Não, aproveita. Eu vou lá comer o último pedaço. Não, deixa eu te perguntar uma coisa. Deixa eu te perguntar um negócio antes aí. Só um negocinho. Peraí, Barbosa, volta aqui. Deixa eu te perguntar um negócio. Os extraterrestres já chegaram? Quê? Os extraterrestres já chegaram aí no Brasil já? Que extraterrestres? Não, não chegaram. Aqueles que vieram disfarçados de gafanhoto. Ih, acho melhor não falar disso agora, não, né? Não, teve uma história assim, de um tanto de gafanhoto vindo, mas... Não falei nada, eu acho melhor terminar agora com a live e depois a gente conversa mais, que isso você não está preparado ainda não. Não, tchau. Oh. Não quer sair, meu Deus do céu. Não, volta aqui. Não sei onde.